Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Em Médulo, visita o Museu Municipal. O Museu de Médula, criado pela Câmara Municipal de Médula em 2004, está dividido em vários núcleos como a Casa Romana, a Necrópole de São Sebastião ou o núcleo da Torre de Homenagem do Castelo, que representam diferentes períodos históricos. Escolhe um destes períodos de história que te interesse e visita um destes núcleos.